Oi, oi, gente linda! Tudo bem com vocês? Eu espero muitíssimo que vocês estejam todos muito bem. Eu estou aqui, gente, estou levando um dia após o outro, né? É assim que a gente leva a vida. Esses dias eu não estou muito animada, não estou muito bem, né? Eu já comentei aqui no canal que eu tenho umas crises depressivas muito fortes. E quando ataca, não tem jeito. A gente fica, né? Fica assim, fica um caco, né? Quem tem depressão ou quem conhece alguém que tenha, sabe do que eu tô falando. É de repente. De repente você acorda e não tá em você, né? Você quer fazer as coisas, mas não tem ânimo. O corpo inteiro dói, a cabeça dói, aquela angústia, né? Que te acomete. É impressionante como é de repente. E a gente fica assim. A gente fica um caco. Por mais que você luta, não é tão fácil assim, né? Sair dessas crises. Mas, principalmente pra quem é dono de casa, a rotina tem que ser seguida, né? Então hoje eu vou estar tentando arrumar ali a casa, dando uma organizadinha na casa, que tá um caos. A casa tá um caos, minha mente tá um caos, tá tudo um caos, mas a gente tem que tentar conseguir, né, levar as coisas mais ou menos normal. E então eu vou organizar ali a cozinha, um pouquinho das coisas que tá, deixei, sabe? Às vezes eu fico assim uma semana sem conseguir fazer nada e a casa vira um lixo, mas é assim mesmo. Então tá, vem comigo, vamos ali limpar, vamos levantar, né, tentar abrir os olhos, porque tem vezes que a gente não consegue nem abrir os olhos, né? Eu vim aqui fora um pouquinho respirar porque já tava me dando aquelas crises de ansiedade, sabe? Você começa a suar frio, gelado, e de repente esquenta, e aí vai te dando uma falta de ar, uma coisa assim que você não sabe, sabe? Você sente um nó assim te apertando, um aperto no peito, e aí eu saí correndo aqui pra fora, sentar um pouquinho. Ia começar a organizar lá. Eu dormi essa noite, já era umas 3 horas da madrugada. E agora eu levantei, eu tenho que arrumar as coisas, né? Então vamos organizar comigo. E eu vou tentar mexer no meu cabelo, sozinha mesmo. Olha o jeito que tá. Meu cabelo, ele é crespinho, né? Ó, ele é crespo. E eu faço selagem nele. E já cresceu. Meu cabelo tem um crescimento muito bom. Ele cresceu e tem que retocar a raiz, sabe? Mas esse mês eu acho que ainda não vou retocar. Não sei se eu vou conseguir retocar esse mês ainda. Aliás, essa semana. Vou tentar depois. Então, vem comigo, galera. Fica aqui comigo, vamos ver o que eu consigo fazer nessa casa. You said hello and I lost my control in just one tiny second. You do to me what I've seen in the movies, but this really happening. Olha, pessoal, não façam isso jamais, viu? É uma loucura. Não façam. Não façam isso em casa. Bom, pessoal, foi assim que ficou. Foi só um tapa na cozinha mesmo que eu consegui dar, sabe? Foi só uma limpadinha básica mesmo, só pra tirar aquela bagunça, aquele tumulto que tava ali. Aqui é bem pequenininho e aqui tem o cantinho da costura que eu tentei dar uma organizadinha também. Semana que vem eu vou estar fazendo 2 calças pra minha irmã e aí eu tive que dar uma organizadinha aqui porque não tava nem cabendo eu aqui dentro, né? De tão desorganizado que tava. Não ficou aquelas coisas, aquela mil maravilha, mas pelo menos deu uma aliviada, tá?
Então ficou assim, espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês curtam, compartilhem e se inscreva, gente. Cada um de vocês que chega aqui faz muita diferença pra mim. Ah, pessoal, e o meu cabelo, eu vou mostrar pra vocês como é que ficou no próximo vídeo, tá? Porque hoje eu não consegui terminar de consertar ele, não. Porque ficou uma coisa, viu?